Paciente com bruxismo pode fazer a faceta de resina? A doença do século é a ansiedade, e ela está diretamente ligada ao bruxismo. E para controlar esse hábito parafuncional, realizamos 3 manobras. Primeiro, o tratamento psicológico. Segundo, a reabilitação oral, onde vamos devolver as estruturas perdidas pelo bruxismo e a função mastigatória para o paciente. E por último, a proteção dessas estruturas com a placa de bruxismo. Desta maneira, com as facetas e com a placa, conseguimos devolver a função e um belo sorriso. Se você é uma pessoa ansiosa, é bem provável que tenha bruxismo e nem sabe. Agende sua consulta agora e descubra se você já tem essa doença.